pessoal indígena ali na frente, ó, legal pra caramba, ó. No meio da selva amazônica, onde o Amazon Norte traz, ó. Bom demais. Lugares fantásticos, natureza maravilhosa. Ó o Elton aqui, ó. Olha lá, equipe. Essa é a equipe. O Elton. Piloteiro, piloteiro Davino, um dos melhores do Amazon Lodge, com certeza tem vários, todos são bons. E ó, o Everton. É isso aí, pessoal, começando mais um dia. Olha aí que belezinha, o toque já arrastando dele. Trabalha, toque. É bom? Eita, eita, eita. Coisa de cabeça. Olha onde o Amazon Lodge te traz, ó. Que maravilha. Olha aí. Ó a brincadeira chegando. Nossa. Ó a brincadeira chegando. Nossa. Bitelo, hein? Pegou no cupim, toque. Deixa eu sair daqui pra isso que eu não voar pra cá. Vamos ver a que é sair. Ela espia. Eita, bitelão! Boa, toque! Deixa eu levar, não pode. Levando forçar, linha, não. Levando linha. Pode deixar. Levando não linha. Não. Você fez certo, eu vi. Deixa o bicho lutar pela vida. Faz a carretilha chiar, toque. Ó. Eita. Roda por roda o motor. Roda o motor da vinda. Boa. Caso que tá no doce, bem em cima. Tá em cima, é. Pegou bem no cupinzão. Pô, isso foi da hora, hein, toque. Foi não, tá sendo, né? Tá dando trabalho, hein? Trazer, toque. Não precisa trazer tão até pertinho, não. Piloteiro Davino. Rapaz, o bicho trouxe vai nós dar no ponto. Já deu um 360 já. Olha lá. Você achou que ia ser fácil, olha, né, toque? Olha os rebojão dele. Ney, é bruto, hein, Ney? Boa, eita, boa. Eita, Ney. Bitelo, esse é um 7 kg, Ney. Pegou no cupinzão. É um 7 kg, Ney. Esse dá um a 7. Vara, a linha. Esse. Vai lá, Davi. Vai lá, garoto. Agora boa, aqui, vai. Levanta vai, ele, Davi. Bitelo, peixão, cara. Peixe. Nossa, grande, hein? 7 kg, tranquilo. Boa. Vamos lá. Olha a equipe, né? Aí, olha a equipe aí, ó. Boa, boa. Aí, parabéns. Tá. Abraça o bicho aí. Valeu. Abaixa o bicho aí pra fazer o retrato. Aí, ó. Piloteiro Davino trouxe nós em cima do peixe Amazon Lodge aí, ó. Vai com a régua, Davino? Ah, lá. Régua, vamos marcar tudo hoje. Isso aí, pessoal. Vamos tirar uma foto agora aqui. Já nós volta na soltura. Começar o dia. É isso aí, toque vai fazer a soltura do gigantesco. Deu quantos centímetros? 65. Quase 65. 65, 5 quilos de pura massa muscular. Pega o bichão, toque, só para nós ver ele rapidão. Isso. Faz essa foto aí. Aí, que coisa linda. Show de bola. Boa, toque. Boa vida, obrigado. Vou colocar o bichão para respirar, não pode judiar do peixe também, né? Olha lá. Lindo, lindo, tá lindo, lindo, lindo. Tá solto, amigo. Foi embora. Foi manso. Parabéns, toque. Aqui, parabéns, parabéns, valeu. Parabéns. Parabéns, mereceu. Gigante, gigante. Essa é a equipe aqui, ó. Ó, Amazon Lodge, só acessar valeu. O site. Valeu. Já marca, vem pra cá e vem pegar os brutos. Ó o Elton, na hélice. Olha lá. Bora, vamos continuar. Boa, pessoal. O Elton. Deixa ele. Toque tirou um bitelo agora há pouco, agora o Elton, olha lá. A moleza. Olha pra onde tá indo o peixe. Olha aí, só faz segurar aí que é só faz segurar. Olha lá onde tá indo o peixe, lá, ó, que da hora. Boa, Wellington. Boa pegada. Olha lá. Aí, já tá aqui fora. Ainda pesado, tá aqui fora. É grande, hein? E o boto tá do lado dele. Aí. Olha o botão querendo pegar ali, ó. Olha o boto rebojando. Corre do boto. Olha lá, lá. Nossa, Wellington. É o boto? Combate. Boa, Wellington.
Sai pra lá, boto. Nossa, bonito, hein? Deixa eu sair da outra. Oh, nossa. Ó, o boto. Ele vem aqui em cima, o boto? Se o filho do ego vem aqui, eu taco o celular com tudo pra cima. Aê, velho. Boa, boa. Que lindo. Bonito, bonito. Bonito, bonito. Obrigado, Ney. Parabéns, Wellington. Pitela. E aí, Ney, já que você tá com o celular na mão. Bora, vamos tirar as fotos agora, pessoal. Daqui a pouco eu mostro a soltura. É, ué. Agora, galera, pegamos um tucunaré maior. Tem um boto bem aqui, ó. Então, pra gente preservar a vida do peixe, vamos soltar bem no cantinho ali pro boto não pegar ele. Aí, tucunaré de faixa de uns 5 quilos aqui, um paca. 65 centímetros. Aí o boto tá bem ali, ó. A gente soltar ali, o boto pega e a gente perde o peixe. Então vamos soltar ele aqui encostado que o boto não chega. Boa, ué. A ideia é essa, pessoal. Cuidar do peixe. Olha lá, aqui é só pra se divertir, ó. É esporte. Já trouxe o prazer da briga. Vai lá, bichão, vai. Olha lá, agora vai descansar. Vai, vai, vai. Boa, garoto. Ó, devagarzinho, ela. Valeu, Wellington. Boa, boa. Show, pessoal. Bora, vamos partir pra outro. Pessoal, pacão na hélice, olha lá, coisa linda, olha o tamanho do garoto, ó. Lindão, pula, pego na hélice, olha lá, taca água pra cima, bonito, hein, bonito, bonito, olha lá, bom. Que show! O ataque é sensacional! É bonito, né? Mostra aqui, Davi. Aí, ó, mostra ele pra cara da Globo. Lindo, hein? Show. Que briga, que briga! Vai nadar? Bora, garoto! Bora! Valeu, valeu, Wellington! Bora pra outro! Pessoal, chegamos aqui pro almoço com a galera. Olha só que coisa linda, hein? Aqui, ó. O piloteiro da equipe Amazon Lord já estava aqui no jeito já. O que, que ele fez pra nós, ó. Coisa linda, meu. Olha o tucunão. Eita, assadinho aqui, ó. Você tá fisicamente show. Olha aí que da hora. Isso é bom demais. Que vida, que vida. Olha a mata que da hora. Que porra é essa? Olha aí que louco. Areiona. Lugar bonito pra caramba. Olha só que lugar fantástico. Ó.